E tanto ele, Ezequiel, como Daniel foram influenciados pelo profeta mais velho, Jeremias. O ministério de Ezequiel durou 21 anos. Nesse ano, eu estou fazendo 20 anos de ministério. Então, um pouco mais. Mas foi um ministério curto. 21 anos. 7 anos antes da queda e 14 anos depois da queda de Jerusalém foram dias difíceis. Os dias em que Deus vai usar Ezequiel são dias tenebrosos. Para você ter uma ideia de como era difícil na época de Ezequiel, Ezequiel está na Babilônia, mas Deus arrebata ele numa visão. E ele vê a glória, lá no capítulo 10, capítulo 11 do livro de Ezequiel. Ele vê a glória, a presença de Deus, se retirar do templo e da cidade. Porque Deus não suportou os pecados de Jerusalém. E aqui no capítulo 22 de Ezequiel, onde está esse versículo que acabamos de ler, Deus vai falar dos pecados de Jerusalém. Isso aqui não é pecado de ímpio que não conhece a Deus. É pecado do povo que conhecia a Deus, mas não vivia a sua palavra. Aqui fala de suborno, fala de injustiça, fala de idolatria, fala de assassinato. Aí Deus vai procurar alguém para usar, alguém para clamar, alguém para orar. Deus procura entre os príncipes e Deus não encontra ninguém. Deus procura entre os sacerdotes e Deus não encontra ninguém. Deus procura entre os profetas e Deus não encontra ninguém para clamar, para orar pelo povo. Aí o juízo vem, a destruição vem, porque Deus procurou e não encontrou ninguém para se colocar na brecha do mundo.